Filhote corre atrás de ambulância por horas, até que eles param e fazem algo emocionante. Confira! Mas antes, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todos os nossos vídeos. Algumas coisas acontecem do nada, e por mais que pareça não ter motivo, o propósito daquilo acaba aparecendo. Muitos cães perseguem a ambulância porque seu dono pode estar ali dentro ou algo do tipo, mas esse cão foi totalmente diferente. O filhotinho não tinha ninguém ali dentro, mas quando viu a ambulância, ele correu desesperadamente atrás dela, por muitos quilômetros. Mesmo com a correria diária, as pessoas que estavam dentro da ambulância decidiram parar e resgatar o cãozinho, que demonstrava precisar de ajuda. O pessoal do resgate tentou localizar o dono do cão, mas não encontraram ninguém, e agora contam que se apaixonaram por ele. O filhote ganhou o nome de Sirene e se tornou um membro do resgate junto a eles. Lee Turpin, o gerente, conta que ali eles veem muitas coisas difíceis todos os dias, mas que a presença de Sirene deixou tudo mais calmo. Todos da equipe adotaram um cãozinho e o amam muito. Sirene teve muita sorte em encontrar essa família e se tornar parte dela. E você, o que achou dessa história? Conta pra gente nos comentários. Obrigado pelo seu like, inscrição e ativação do sininho. Siga o nosso Instagram para não perder nenhuma notícia.